Olá, muito bem-vindo ao nosso curso. Eu sou Juliana Torres, fisioterapeuta, você já me conhece. Eu estou muito feliz, é com muita satisfação que a gente preparou esse curso. Eu sei que o que fez você procurar esse recurso aqui são as dores que você tem carregado, incômodos na região craniofacial, tensões nos ombros e no pescoço, fadiga, uma ressaca, um cansaço. São sintomas crônicos que vão se arrastando por dias. E ligado a isso vem as tensões emocionais, as cobranças, as ansiedades. As pessoas que me procuram no consultório, elas vêm com uma descrença porque já procuraram vários tratamentos, já tomaram vários medicamentos e as coisas não funcionam e isso traz um desânimo. Eu sei de tudo isso. Por isso nós estamos criando aqui uma comunidade onde um vai aprender com o outro, pessoas que têm a mesma situação vão se conhecer e eu vou dar o máximo de suporte nesse ambiente online para você. Eu vou passar agora um panorama geral do curso, onde você vai conhecer todas as técnicas, os recursos que nós vamos oferecer e depois a gente começa com as aulas. O módulo 1, que é esse que nós estamos aqui agora, eu chamo de acolhimento. Porque é aquela hora que o paciente entra no consultório, ele começa a entender o que está acontecendo com ele, aí ele se sente acolhido. Não, finalmente alguém entende o que eu tenho. Nesse caso nosso aqui específico do curso é mais legal ainda, porque tem outras pessoas nesse momento com a mesma situação sua, em que a gente está formando essa comunidade. É isso que a gente está fazendo aqui agora. Você vai entender os mecanismos fisiológicos da disfunção temporomandibular, e isso já traz um alívio emocional muito bom. E daqui a pouco eu vou dar algumas dicas para você melhorar o seu desempenho. No módulo 2, eu chamo de o suspiro. Por quê? Porque é um verdadeiro alívio. Eu quero trazer alívio para aquela dor emocional, aquela carga de tensão emocional que está inserida dentro desse quadro aí. E, lógico, aquela tensão física, a dor física. Então, a gente vai te encher de ferramentas para aliviar tanto o estresse emocional, que é o módulo 2A, quanto a tensão física mesmo, que é o módulo 2B. O módulo 3 eu chamo de entendendo o tecido muscular, pois o tecido muscular é o grande vilão, é o adoecimento do tecido muscular que provoca todo o quadro. Então a mágica do tratamento está em nós restabelecermos a saúde do seu tecido muscular. Então você vai entender muito bem ele. Como existem as cadeias musculares e elas são responsáveis por toda aquela tensão que pega também a coluna, você vai aprender entre a relação da força com a tensão do músculo e os exercícios posturais. No módulo 4 é o que eu chamo de amor e intenção. É a parte mais linda, onde você vai convidar alguém para te ajudar e aí você vai receber aquele cuidado físico que eu não posso dar à distância, mas com as minhas indicações vai ser facinho, vai ser maravilhoso, uma experiência transcendental para a pessoa que estiver te ajudando e para você que vai receber esse cuidado amoroso é um presente inesquecível. Olha, se tem uma coisa que eu aprendi é o quanto é importante uma pessoa entender o que está acontecendo com ela. Já é um alívio muito grande quando a gente finalmente entende o que está acontecendo com a gente. Então, esse módulo 1 é para você entender os mecanismos que estão envolvidos na sua dor. As próximas informações, elas são um pouco acadêmicas, tem um pouco de termo técnico. A gente fez de uma maneira bem dinâmica para você compreender direitinho. Então, preste atenção que vale a pena. Depois vai ser muito mais light.